Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bom, gente, bem-vindos ao Diário da Giovanna. Bom, gente, nesse vídeo eu vim mostrar mais um Fidget Toys que eu comprei. E, bom, gente, esse Fidget Toys que eu comprei foi lá em Alagoinhas, que eu gravei um vídeo pra vocês lá, inclusive, brincando de skate e tal, tal. E eu comprei lá na feira, porque eu sempre quando eu vou lá, eu vou na feira. Então, tinha vários Fidgets. Tinha Fidget Cube, tinha polvinho do humor Poppet, que eu já tenho, que se chama Jubis. Também tinha... É, como é o nome? Poppet Big. E como eu já tinha Poppet Big, que é aquele que eu amo de paixão, eu comprei um que eu tava querendo muito de paixão. E eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal e bora lá. E o Fidget que eu comprei é o jogo do Poppet, pessoal. Vou explicar como funciona e tal, tal. Gente, eu tô muito, muito feliz. É, saiu por R$120 lá na loja. Inclusive, era uma feira, né, gente? Obviamente, ia ser um pouco mais caro do que você comprar no site. Mas também a minha mãe só iria comprar pra mim no final do mês. Então, ela disse que eu podia comprar e não ia comprar mais nada pra mim. Então, aí eu aceitei a proposta porque eu também não ia aguentar ficar até o final do mês sem meu jogo do Poppet. Então, eu comprei esse aqui. Tinha outro jogo do Poppet desse, só que era R$130 e era um de maçã. Uma maçã big, gente, bem grande mesmo. Mas, como eu não queria, eu peguei esse aqui porque eu ia comprar um desse na Shopee, só muda a cor, né? Igual só muda a cor, mas eu não me importo com a cor, porque o importante é que ele tem a mesma função. E essas cores também são lindas. E eu vou explicar como ela funciona pra vocês. Como vocês estão vendo, tem dois lados e aqui ao todo tem 10 bolinhas. Se vocês contarem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10 aqui dá 50. Porque aqui tem 10, 20, 30, 40, 50. Se aqui também tem 10, vai ser 50, 60, 70, 80, 90, 100. Aqui ao todo tem 6 bolinhas, 100 bolinhas. Muita gente é maluca de cortar essa parte aqui, gente, e juntar pra virar um Big Poppet, mas eu não vou fazer isso quando sou maluca. Veio também esses dois dados, tá? Não é meu, veio no brinquedo. E, inclusive, você precisa de dois jogadores pra poder fazer esse jogo. Vou explicar pra vocês. Vamos fingir que tem outro jogador aqui, tá, gente? Que sou eu mesma. Um exemplo, vamos lá. Eu vou começar a jogar. 3 mais 2? Vamos lá. Ai, meu Deus, calma. Cadê o 3? 3 mais 2? 5, né, gente? Aí eu vou fazer. 3... 5. Aí aqui eu já apertei 5. Aí agora vai ser o próximo, que é o de lá, né? No caso, vamos fingir que tem outro jogador aqui. Aí aqui deu 7. Beleza, gente. Aí vamos fingir que a gente apertou quase tudo. Vamos fingir que tá assim, gente. E beleza, aí eu vou jogar aqui o dado. 4 mais 4, 8. Agora ele. Minha vez. Aí eu ganhei o jogo. Quando eu ganho, eu aperto esse botão aqui pra dizer que eu já tô com um ponto. E tem que ser obrigado a jogar 3 partidas. Como vocês estão vendo, tem 3 bolinhas aqui. Como ele perdeu, no caso, eu e a gente ia estar competindo um Fidget Toys nosso. Aí quem perder ia dar um Fidget Toys. Mas ia, só ia ser de brincadeira. A gente não ia dar de verdade, que ninguém ia conseguir. Mas como vocês viram, funciona assim o jogo. Eu tô muito feliz por ter ganhado esse jogo. Eu vou mostrar agora o ASMR pra vocês. Aqui o lado silencioso, como vocês estão vendo, né?
Agora é lado melhor, lado barulhento. E ele é muito perfeito, gente. Ele é um dos meus brinquedos favoritos agora, porque eu sempre tô brincando com minha mãe e meu pai. Esses dias a gente tá brincando bastante. Inclusive, quando eu comprei, eles adoraram. A gente ficou brincando quase a tarde inteira com eles. E, gente, ele é muito, muito, muito bom. Então, eu recomendo muito, muito, muito vocês comprarem esse Poppet, porque ele distrai muito você. Mas é isso, pessoal. Um beijo pra vocês.